Bora, caralho! Deixa aí. Aqui. Olha o lado, dá para o Ah, aqui tá safo, vai já passar. Eu sou malandrista. Essa aí vem na foto, é aquele, aquele. Tem água pra caramba aí, ó. Agora vai ser eu. Vai, não vou o saco, não. É muito fiado na puta. Depois chegar na chapa lá, vai pela tua. Eu não vou lá. Ao contrário. Vamos assim. Café. Ô, Guru!